Olá pessoal, beleza? Meu nome é Breno, pra quem não me conhece, sou Dive Master. Agora a gente vai fazer um mergulho na Frágil Califórnia. Hoje a gente está aqui no ponto de mergulho Laje Branca, um dos pontos mais procurados na Ilha Grande, que é a Gruta do Acaiá. Vocês vão curtir. Pessoal, tudo bem? Estamos hoje aqui. Vamos de volta. Não, pero igual vamos hacer de vuelta, porque eu não dije que está me espetando, o Zuko está perto de você. Mas, e venham viver. Não consegui. Vamos fazer esse finalzinho de novo. Entrando, oi, pessoal, tudo bem? Somos Luciana e Ezequiel. Hoje estamos aqui na Dolce Vita Pousada em Mergulho. Pousada maravilhosa, pé na areia. Maravilhoso para você vir curtir seus esportes aquáticos, fazer trilhas, encarar novas praias e, por que não, se aventurar na Gruta do Acaiá ou fazer um belo de um passeio ao redor dessa ilha paradisíaca. É isso aí, pessoal. Programem suas férias e venham para cá, porque a nossa família estará esperando a sua família. Vamos lá! Vamos lá! Okay.